Esta é a líder da quadrilha. Usa o nome de Diana. Lidera um bando de criminosos que trafica droga, armas e faz os piores assaltos por toda a Lisboa. Eu sou a mão que dá. Eu sou a mão que tira. Às vezes eu dou para mim a pensar se me persegue pelos meus crimes ou porque eu lhe abro e dizer que sou. Não se volta a meter com a gente do meu bairro. Diz-me que rouba o lugar de rainha do pó. Eu não sou rainha de nada. Estou só a avisar. Saiam daqui antes que acabem todos caídos no chão. Cagando a cagaço. Vai lá para dentro que ainda podes levar um tiro que isto nunca sabe. Ah, não leva nada, os gajos já fugiram. E o tostimista também, só a disparar as pernas, pá. O gajo ainda tira do genial. Está bem a dizer, o Black mete as balas onde quer. Pois mete, esse é que é o problema. Só saímos desta vida de uma de duas maneiras. Ou presos, ou mortos. Prefiro ser morto. Tem menos. Se apanhar estes filhos da puta.